É, moçada, a chuva aqui foi boa, hein? Ó os patos. Aproveitando. Olha lá, ó. A enxurrada descendo do pasto ali, ó. 110 milímetros. Os córregos encheram. As represas encheram. As caixas de contenção encheram. As curvas de nível encheram. Por isso que é importante preservar o solo, galera, para você manter a umidade quando dá uma pancada de chuva dessa. Se o solo não estiver bem protegido, essa chuva ela só traz dano. Ela leva nutrientes, ela leva matéria orgânica, ela leva tudo isso embora, não retém umidade. Daqui a uma semana tá tudo seco.